Olá pessoal, tudo bem? Vamos para mais uma. A figura 1 apresenta uma casa e a planta do seu telhado em que as setas indicam o sentido do escoamento da água de chuva. Um pedreiro precisa fazer a planta do escoamento da água de chuva de um telhado que tem três caídas de água, como apresentado na figura 2. A figura que representa a planta do telhado da figura 2, com o escoamento da água de chuva que o pedreiro precisa fazer. Pessoal, diferente das demais questões, nesta daqui eu vou fazer o seguinte: eu gostaria que vocês respondessem, é uma questão bem simples, e quem responder corretamente, eu vou deixar essa resposta fixada nos comentários para que esta resposta seja a alternativa correta da questão. Certo? Bom, então é isso. No mais, muito obrigado pela atenção de todos vocês e até o próximo vídeo. Bons estudos!